E aí galera, tudo bem com vocês mais uma vez? Galera, eu cheguei mais uma vez aqui na cidade maravilhosa, no nosso querido Rio de Janeiro. E nós estamos aqui no calçadão aqui, galera, mais famoso do mundo, o calçadão de Copacabana. A praia tá super lotada, a galera tá chegando em peso. Nós vamos dar uma corrida geral aí, de ponta a ponta. E eu vou caminhar lá para onde está o monumento ali da Taça da Libertadores da América, que vai aí se decidir entre Fluminense e o Boca Juniors, tá bom? Vou lá, vou filmar lá o monumento, tá bom, galera? E Copacabana tá assim hoje, tá super lotado aí, ó. Já aproveita aí, se inscreve no canal, dê seu like, também ativa o sino das notificações para muito mais vídeos e comente o vídeo, tá bom, galera? Porque Copacabana tá assim hoje, tá daquele jeito, super lotado. Vamos lá, vamos virar a câmera aqui. Aqui eu tô no calçadão aqui, galera, ó. O que acontece? Aqui... fui informado aí pelo amigo aí que o monumento tá lá no posto 2. Então o que acontece? Eu vou caminhar até o posto 2. Vou caminhar aqui, ó. Isso tudo, tá bom? É bem longe lá onde tá um monte lá, ó. Do Pão de Açúcar, bem lá pra trás. Tá bom? Vou soltar aqui, vou andar e vou chegar até lá pra fazer aquela tomada especial pra vocês. Tá bom? Me aguarde aí, eu vou caminhando. E deixa eu mostrar aqui como é que tá o mar logo, galera. Mata super agitado, hein? Mata daquele jeito. Só tomar cuidado aqui porque hoje as pistas ficam fechadas. Esse lado aqui para as pessoas praticar aquele esporte. Então você tem que tomar com o maior cuidado, senão você acaba sendo atropelado. Você acaba sendo atropelado pela galera. É bicicleta, é pessoas correndo, é todo mundo. Aí, ó. Aí, ó. Não para, tá vendo aí, ó? Então é isso aí, vamos lá, galera. Vou mostrar aqui a praia aqui, ó. Vamos fazer o seguinte, eu vou chegar logo ali na areia. Deixa eu mostrar aqui como é que tá. Como é que está aqui o mar. O mar tá super agitado, hein? Aqui já tem uma rede de vôlei. Galera aí, ó. Vamos ver se o garoto vai sacar direito. Vai lá, vamos lá. Vamos ver se eles são bons aí. Olha aí, ó. Bom, tá melhorando, tá melhorando. E é isso aí, ó. Aí, ó. Bom, vou mostrar aqui o mar aqui rapidinho. Aqui sempre as nossas duchas aqui, ó. Aí, ó. Não pode faltar na areia porque o calor é intenso. Não pode faltar. Então, ó, vou mostrar aqui logo como é que tá o mar. Por enquanto eu não vou encostar meu pé na água não, tá pessoal? Porque eu vou ter que caminhar até lá embaixo. Então eu não vou molhar os pés não, senão vai ficar difícil de caminhar. Olha aqui como é que tá aqui, ó. Eu vou lá embaixo lá, ó. Lá naquele finalzão lá pra mostrar pra vocês o monumento. Bom dia, meu amigão. Boa venda aí. Mostrar o monumento pra vocês. Daí. Aí que delícia aí, maravilhosa aí, aí. Que delícia. Valeu, amigo. Copacabana sempre que a galera era aquele apoio. O mar tá assim, pessoal. Aqui tá a bandeira vermelha aqui, ó. Tá agitado, tá vendo? Estou próximo ao forte de Copacabana aqui, ó. Nós vamos nessa direção. Nessa direção aqui, ó. Vendo? Vamos lá para aquele final. Só que eu não vou caminhar pela areia, eu vou caminhar lá pelo... Olha aí, vou dar uma passada aqui rapidinho. Eu vou caminhar lá no calçadão que eu vou conseguir caminhar mais rápido. Aqui, ó. Vou entrar por aqui. O Copa tá super agitado hoje. Muita gente também, né, pessoal? Esse calor que fez ontem aí. Falar pra vocês, eu cheguei aqui no Rio. Falar pra vocês. Calor fervendo.
calçadão tá assim hoje, ó. Aqui a pista fica fechada, tá? Aí, pelo pessoal do ciclismo, pessoal que caminha, o pessoal que corre, tá bom? E tem aqueles também que vêm aqui nas motocicletas elétricas. Aí, ó. É isso aí, galera. Bom, vamos fazer o seguinte agora. Vamos caminhar, vamos caminhar. Rio de Janeiro sempre com muita gente visitando a cidade. Nas praias, principalmente, são cartão postal da cidade do Rio de Janeiro. Onde agrega aí pessoas vindas de todo mundo e também do nosso queridíssimo Brasil. Meu nome é Tênis Montenegro, tá bom? Você não me conhece, você que ainda não me conhece, chegou agora no canal, já vai aproveitando e já se inscreve no canal, dê seu like, ative também o sino das notificações e curta a nossa rede social aí, o nosso canal, porque os vídeos são muitos vídeos, mais de 600 vídeos, tá bom? Aproveita aí, galera. É o canal lá. Deixa eu colocar meus pés logo na água aqui, ó, pra ver se tá geladinho. Ai, que delícia, tá geladinho. Oh, maravilha a água hoje. A água hoje tá daquele jeito, tá no ponto. Minha temperatura ideal. Muito calor fora da água e na água, aquela temperatura maravilhosa para equilibrar a temperatura corporal. Bom, galera, vou dar uma paradinha rapidinho aqui para mostrar para vocês. Aqui é um dos trabalhos, como é que eles fazem os trabalhos na areia, tá vendo aí, ó? É um trabalho totalmente artesanal aí. Bom dia, meus amigos. Tá vendo? Então um trabalho aí, ó. Ficou top demais. Tá vendo, meu? Aí, tá vendo aí, ó? Maravilha, tá vendo, galera? Aí ele vai ali, ó, cuidadosamente com a mão, ó, dando o toque final. É? Aí, tá vendo aí, galera? Então daqui a pouco vai estar super pronto e vai estar super legal para a pessoa bater aquela selfie. Um abraço aí, meu amigo. Parabéns aí pelo trabalho, hein? Então é isso aí, galera. Tá vendo? Trabalho aí que eles fazem na areia, né? Com a areia que faz os monumentos. Daquele jeito ali. Jogando água, modelando. É como se fosse fazendo um barro, né? Um jarro de barro na olaria, né? Lá no oleiro, né? Oleiro que fala. Vamos lá, galera. Vamos caminhando. Pra gente chegar lá no... Chegar lá onde tá o monumento ali da Libertadores. Onde dois times vão se enfrentar na final. Fluminense e o Boca Juniors. Parabéns a todos os irmãos argentinos por sua vitória. Sim. E seja bem-vindo ao Rio de Janeiro para participar dessa celebração do futebol mundial. Ali são a galera pratica aquele exercício. Vamos lá, vamos caminhando. Daqui a pouco nós vamos terminar o nosso vídeo. E Copacabana tá assim. Bom, galera, nessa caminhada pra lá, eu encontrei a nossa amiga aqui, ó. Faz um trabalho excelente com bolas aí de sabão aí, ó. Que maravilha, ó. Tá vendo aí? Um trabalho excelente aí que a criançada adora. Fica lindo demais. Aí,
Que maravilha aqui no calçadão de Copacabana, hein? E você quiser também contratar para ir lá para sua festa também, essas bolinhas aí, ó, para fazer a alegria da garotada. Então eu vou conversar com ela aqui. Vamos ver aí como é que é feito aí para você poder, tá bom, contratar esse serviço. Deixa eu falar com ela aqui rapidinho. Amiga, bom dia. Oi, bom dia. Faz a propaganda aí do seu... Me chamo Clariana, prazer. Meu telefone é 2199-636-3622. Eu sou da Faz Bola e aí você pode me chamar para alegar seu evento, tá bom? Eu faço todo tipo de evento, feira, divulgação, editorial, tá bom? Só me chamar. Tá bom, amiga. Obrigado, seu trabalho é maravilhoso, hein? Bom domingo pra vocês. Valeu, vamos ver de novo aí, galera. Aí, ó. Que maravilha aí, ó. Tá vendo aí? Calçadão de Copacabana. Imagina você trazer a sua criança aqui no calçadão, encontrar com essa amiga maravilhosa fazendo esse faz bola aqui, ó. Aí, que lindo, que maravilhoso, hein? É top demais, galera. Deixa eu mostrar aqui também, ó. Deixa eu mostrar a placa dela aqui, ó. Contribua com a arte. Aí, ó. PicPay faz bola. Aqui tá vendo aqui, ó? Deixa ela, vai mostrar aqui também. Eu faço os brinquedinhos pra vender e eles funcionam dessa forma aqui, ó. Você coloca aqui. Aí, ó. Puxou, já faz bolo. Aí, tá vendo aí? Botou. Aí vai a partir de R$15 e vai com a receitinha pra fazer o líquido. Uma pergunta, qual é o dia que você tá aqui pra pessoa vir comprar com você? Domingo normalmente eu tô aqui, tá bom? A partir de que hora? A partir mais ou menos de umas 9 horas da manhã, tá bom? Até fechar, até abrir a rua aqui com os carros. Parabéns, amigo. O seu trabalho é maravilhoso. Tudo de bom. Obrigada. Bom domingo aí, tá? E boas vendas aí. Sorriso, e muitas contratações aí pra festinha, pra festa, você fazer a festa. Pessoa. Um abraço aí. Então é isso aí, galera. Tá vendo aí? A criançada para aí, ó, pra ver o show. Tá vendo, ó? Vamos ver a menininha se ela vai ter, ó. Se ela vai conseguir fazer. Vamos ver. Aí, ó. Aí, que lindo, pessoal. Aí, ó. A criança se diverte, pessoal. Aí, ó. Tá vendo? Então vai. Vê se não vale a pena você vir aqui em Copacabana comprar um brinquedo aqui, ó. Vai lá, neném, capricha aí, ó. Ai, que maravilha. Parabéns, um bom domingo pra vocês. Tchau, tchau, neném, um abraço aí, ó. Tá vendo, galera? É um brinquedo fácil. Você faz aquelas bolas de sabão e fica top demais, galera. Vamos fazer o seguinte. Vamos caminhar, porque eu tô indo lá pro monumento da Libertadores, galera. Tá de frio. Até agora eu já andei, não cheguei. Mas vou chegar lá, galera, vou chegar, hein. Vou chegar e nós vamos encontrar. Vamos nessa. É, galera, temos até o dinossauro aqui, ó. Encontramos o dinossauro aqui, ó. Senhoras e senhores, vamos ver dia. O que o nosso amigo vai falar. Dia 15 de outubro terá a terra dos dinos run no aterro do Flamengo. Aí, que maneiro. Caminhada pra toda a família, falou, correndo pros corredores. Aí, ó. Dia 15 de outubro no aterro do Flamengo. Dia 15. O dinossauro aí, ó. Aí, galera. Os dinossauros vão invadir a cidade maravilhosa. Aí, ó. Aí que maneiro aí, ó, dinossauro aí, Copacabana, hein? Olha lá. Agora ele tá bonzinho, ó, criançada. Quer fazer carinho nele, Théo? Aí, ó. O aterro vai ser tá bom daqui. Hein, Théo? Quer fazer carinho nele? Vira agora, vai. Aí, galera, ó. Dinossauro invadiu Copacabana hoje, hein? É um cachorro. Aí, ó. Ó, cachorro. Aí, galera, ó. Aí, galera, terra dos dinos aí, ó. Rio de Janeiro, a terra do Flamengo, hein. Tá vendo aí, ó. Vai vir no terra do Flamengo, hein. Olha lá. A criançada fica doida, galera. Aí, ó. Olha lá. E é isso aí, galera. Bom, vamos deixar o dinossauro fazer a participação dele aqui em Copacabana. E nós vamos lá pra onde está a Libertadores, galera. Aí, ó. Tá todo mundo na terra pro dinossauro aí, ó. Que bacana, galera. É Copacabana aí, ó. Soltando os bichos aí, galera. É, que maneiro aí, ó. Então vamos nessa. Vamos fazer o seguinte. Aí, o dinossauro tá invadindo aí, ó. O calçadão, ó. Tá todo mundo fechando ele, ó. Pelo menos esse é bonzinho, né, pessoal? Se não mata, ele não arranca a cabeça de ninguém, não. Que ele tá... Tá todo mundo ali assistindo ali, ó. Tá de boa o dinossauro, hein? Vamos lá. Vamos ver ali rapidinho, pessoal. Vamos tocar lá pra... O monumento lá do... Olha o dinossauro aí, ó. Criançada fica doida, pessoal, ó.
Olha lá, a criança segurando a cauda dele, ó. Olha que bacana. Olha lá. Eu preciso de uma criança bem corajosa para segurar o dinossauro aqui para mim. Aí, ó. Aí que bacana. Aí, ó. Até as crianças se divertem com o dinossauro, ó, galera. Então é isso aí, galera. Senhores, pra quem chegou agora. Vamos nessa, hein? Bom, galera, vamos deixar a criançada se divertir com o dinossauro. E vamos lá pro monumento da Libertadores. Bom, galera, eu tô quase chegando no monumento aqui da Libertadores. Tá bom? Como eu já estou perto, agora eu vou lá. Vou caminhar até lá, aqui pela orla, pelo mar aqui, tá bom? Aqui na areia. A galera tá se divertindo aqui, ó, de montão. A praia tá super cheia, ó. Vamos ver como é que tá Copacabana hoje, hein? Copacabana, pessoal, lembra muito Cabo Frio. Tá sempre lotada. E é isso aí, galera. Vamos fazer o seguinte. Vamos direto ali. Ah, tem até uma amiga ali soltando uma pipa ali, ó. Aí, ó. Vamos lá. Vamos caminhando aqui. Enquanto isso, nós vamos vendo como é que tá aqui. A galera tomando aquele banho no mar. As ondas estão poderosas, hein? As ondas estão muito fortes, hein? Aqui, a água tá vindo aqui em cima, ó. Ó. As ondas estão bem agitadas. Ó, agora é o seguinte, a temperatura tá uma delícia, pessoal. Tá uma delícia mesmo, hein? Daqui a pouco eu vou dar aquele mergulho. Porque a onda tá uma maravilha. A água tá uma maravilha. Bom, hoje nós estamos com foco. O nosso foco é chegar ao monumento da Libertadores da América. Vamos lá, pessoal. Eu tô quase chegando, hein? Eu caminhei aproximadamente 2,5 km. Não é exercício tanto. Vendo aqui, ó. Aqui as areias já estão mais ou menos. Mas tem muita gente. Muita gente, hein? Na praia. Ó. Aí a pessoa para fazer aquela meditação. Copacabana é isso. Vou ficar diante desse mar, curtindo essa maravilha na cidade maravilhosa, Copacabana. Você pode muito bem se inscrever no canal, também deixar seu like e ativar o sino das notificações para muito mais vídeos, tá bom? E não se esquece, comente o vídeo, pessoal. Vamos lá. Ali de frente nós temos o Copacabana Palace, ó. De frente para ele, que é o Copacabana Palace. Ali tem a melhor suíte da América do Sul, pessoal. É, do Copacabana Palace. A melhor suíte da América do Sul. Está ali no Copacabana Palace. Tá agitado. Já estamos quase chegando, pessoal, no monumento, hein? Eu tô começando a ver ele daqui, hein? Ali embaixo ali, estamos chegando, hein? Depois de 2,5 km de caminhada. Não sei se dá isso tudo não, pessoal, mas eu sei que eu devo a caramba. Mas vamos lá. Vai valer muito a pena, hein? Vai valer a pena também você ficar no vídeo aí. Bom, galera, cheguei aqui onde está o monumento. O monumento aqui da Libertadores. Vocês viram que foi difícil hoje, tive que enfrentar dinossauros, enfrentar o sol, enfrentar uma caminhada longa, mas nós chegamos aqui no ponto onde está o monumento da Taça da Libertadores da América. Nós vamos caminhar para lá agora, estamos a alguns passos somente do monumento. Então vamos lá, galera, vamos lá. Obrigado aí pela paciência de vocês aí, de aguardar nós chegarmos aí.
Vamos lá, o monumento está ali na frente, hein? Tô caminhando aqui entre as pessoas aqui, ó. Vamos lá para o monumento. Vou bater uma selfie lá também. E que vença o melhor. E você já imagina quem eu quero que vença, né, galera? Então é isso aí. Vamos lá para o monumento. Olha lá, está bem à frente ali, ó. Não foi fácil não, pessoal. Hoje eu enfrentei dinossauros. Hoje eu enfrentei uma caminhada aí. No sol quente, uma caminhada longa. Mas nós finalmente chegamos na taça Libertadores da América. Deixa eu chegar ali, ó. Bom, galera, foi uma caminhada duríssima aí, mas eu consegui chegar. Tá aqui, ó. É o monumento aqui em homenagem a Libertadores, Conebol Libertadores. Faltam 27 dias para a decisão, que vai ser exatamente no 4 de novembro, no estádio do Maracanã, no Rio de Janeiro. Tá bom? Vocês estão convidados a participar dessa grande final entre Fluminense e Boca Juniors. E a minha torcida, lógico, vocês depois eu vou falar depois do jogo para quem foi a minha torcida. Tá bom? Mas vocês já imaginam aí, galera. Então tá aqui, ó. Aqui o monumento da Conebol, lindo e majestoso aí, para mais ou menos aí com uns 3 metros de altura, tá bom? E é isso aí, galera. Não esquece, hein? 4 de novembro, estádio do Maracanã. Nosso queridíssimo Maracanã. Então é isso aí, galera. Vou virar a câmera e vou terminar o vídeo. O vídeo com certeza ficou... E se aproveita e se inscreve no canal... Não esquece, se inscreve no canal, dê seu like, ative o sino das notificações para muito mais vídeos. Vou fazer os meus agradecimentos em algumas línguas aí internacionais, tá bom? Tô ajeitando a câmera aqui, ó. A nossa querida Alemanha, Danke, muito obrigado. Nossa querida Turquia, Tizlak Turki. Nossos queridos irmãos, muitas graças, amigos. E nossos queridos países, nossa querida língua inglesa aí. Thank you. E no nosso querido português, muito obrigado, galera. E até o próximo vídeo aí, ó. Um forte abraço. Tamo junto. E até o próximo vídeo aí. E fique com a imagem maravilhosa desse monumento fenomenal da Taça da Libertadores. Um abraço aí. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo aí, galera. Valeu!